espaço real do bicho horizontal é aproximadamente uma reta, né? Dimensões de metros ou até de muitos metros é praticamente uma reta, mas rigorosamente é uma curva. Caiu de plataforma. Já caiu de plataforma na água? Cara, despenquei. Não, peraí. Eu tenho o tímpano furado porque eu despenquei na plataforma, cara. O tsunami varreu 14 países banhados pelo Oceano Índico. E aí, pai? Tu tá onde?